lutando pela vida. Afeganistão, Montanhas Centrais. Foi aqui que o drone pegou a última leitura de calor. Parece que temos companhia. Para. Uhum. Larga. Na próxima, você arrisca. Bandido 34, a área está segura. Repito, a área está segura. Sim, entendi. Posto avançado de combate Bulldog. Sophie, 4 chamadas de vídeo perdidas. Chamando Sophie. Até que enfim. Pai, tá rolando? Tá rolando? Já rolou. Oi, amor. Oi, rapazinho. Sério? Acho que eu ouvi ele dizendo, é melhor o papai voltar e ajudar a mamãe a trocar umas fraldas. Logo, filha, só mais 3 meses. Eu te amo muito. Eu também te amo. Oi! Que foi? Ela teve o bebê? Teve, olha. Olha. Fala sério. Sim. Meus parabéns, cara. Puxa vida. Moleque feio. Com certeza, senhor. E aí, vai se alistar de novo? Ah, não sei. Acha que a Sophie vai te esperar se fizer isso? Eu sei lá. E o que você vai fazer se não se alistar? Entendi, você não sabe. Sargento! Sargento! Tá, agora eu sei onde eu vi você antes. Ele ganhou Loretta Lynn classe 450 em 2015. Todo mundo achou que o Kurt Walker ia ganhar. Deixa eu ver isso. Ah, falta maneira. Tá escondendo isso da gente, Bennett? Poderia ter sido profissional, senhor. Por que tá aqui com a gente? É, pilotar por troféus não me interessava. Troféus? E quanta grana? Tá, e as garotas? Eu tenho uma garota. E a grana?
Olha, eu sempre quis servir. Já que eu poderia pilotar para os Rangers, soube que era isso que eu queria fazer. Ah, não, eu entendo. Também recusei um emprego que pagava bem. Restaurante, na gerência. A gente já destruiu esse lugar antes. O satélite está mostrando atividade intermitente de novo. Sente o cheiro? Sinto. Tem alguém fazendo almoço. Bandido 32 no alvo, protegendo o objetivo. Vamos avançar. Inimigo à vista! Acertei! Acertei um deles! Riley, fique abaixado! Continua atirando! Me cobre! Riley, fique abaixado! E aguenta firme aí. Eu vou acertar ele. Bandido 32, aqui é Alpha 25. Temos uma águia batida. Repito, águia batida. Agora você morre! Sob fogo inimigo no local do alvo. Lançar força de reação. Repito, força de reação. Você tá bem? Tô. Vamos lá. Vem. Não deixe ele fugir! Anda, Rolly. Aguenta aí. A gente tá quase lá. Você consegue. Como se sente, sargento? Sargento? Riley. Cadê o Riley? Ele está em cirurgia. Durou a noite toda. Estão fazendo todo o possível por ele, mas... para ser franco, ele não está bem. Há uma outra coisa que eu preciso falar com você. Conseguimos salvar sua perna. Mas você tem múltiplas fraturas no pé. Não há como saber se vai curar adequadamente. Sendo assim, eu recomendo a fusão subtalar do osso do calcanhar. É a única maneira de garantir que você volte a andar sem dor. Mas isso vai limitar o movimento do seu tornozelo. E você não será capaz de pilotar do mesmo jeito. Não, valeu. É uma coisa que eu seria contra em qualquer caso. Talvez devesse refletir um pouco sobre isso. Eu não preciso. Eu vou me arriscar. Eu acho que não está entendendo a extensão de seus ferimentos, sargento. Mesmo que cure, com a haste em suas costas e os parafusos em sua perna, não poderá mais pilotar para o exército. Estou recomendando sua dispensa médica. Eu sinto muito.
Um ano depois. Tô terminando. Cara, deixa eu te ajudar com isso. Já deu, tudo bem. Se você se machucar na minha oficina, a Sophie vai me bater como um abacaxi. E eu vou chorar, cara. Eu sou chorão. Vai ser um mico. Tá bom. Você sabe quem é? Opa. Você tá bem? Tô. Eu nem senti. Nem um pouco? Não. O médico nem sabe se eu vou voltar a sentir. Tenho que continuar a fisioterapia. Quem é esse cara? É o Chris, o irmão caçula do Kurt Walker. Agora ele também corre. Ah, é? E ele é bom? Mais ou menos. O patrocínio dele é pequeno. Do meu primo, na verdade. Ele vai tentar se qualificar esse ano. Ele não é tão rápido quanto você era na idade dele. Isso é verdade. Beleza, vambora. Eu vou dar uma volta nessa 650. Você tá bem? Tô sim. Beleza. Até amanhã. Valeu pelo dia duro. Moto Mischief. Marshall, espera. Não, eu consigo. Tá não, não, tudo não, bem. Não, não, não. Eu pego. Para. Vai. Me dá. Valeu. Tá. Conseguiu? Sophie? Cyrus. Tudo bem? Consegue? Por que você não me deixa te ajudar lá? Relaxa. Tem certeza? Tudo bem, como quiser. Oi. Ai. Oi, amigão. Oi, amigão. Como é que ele tá? Oi, meu amor. Ah, ele tá ótimo. É? É, ensinei ele a falar. O que que é isso? O que que é isso? Trator, ouviu isso? Ouviu ele falar? É, é isso aí, amigão. É isso aí, amigão. Onde o papai fica? É. Harley. Quer falar oi pro papai? Você quer ir com o papai? Não, toma cuidado. Vamos lá. Legal, tudo bem? Hein? Tudo bem. Muito bem. Oi? Muito bem. Oi? Olha o cachorrinho. Viu? Quem é o cachorrinho? Para é o Harley. Harley? Me dá ele. Eu acho que é melhor. Tá tudo eu pego bem, ele. Tudo bem. Ele é muito pesado. Ele tá bem. E você? Ah, você sabe. Olha o Harley. Sei. Foi um dia e tanto. Come só mais um pouquinho, meu amor. Só mais um pouquinho. Vai, come. Tem não. Queijo parmesão aí? Peraí, deixa que eu pego. Sophie, eu... Eu pego. Ei, amigão. Tudo bem? Teve notícias da sua pensão? Valeu. O mesmo da última vez, está sendo processada. Carl, eu juro pra você, quando ele começar a receber a pensão, a gente vai poder ajudar muito mais. Se a seca não der uma trégua, não vai adiantar mesmo. O preço da alimentação subiu de novo. E aí, o que você vai fazer? Não tenho o que fazer. Temos que ter o alimento orgânico para manter o status de orgânico para os laticínios.
Talvez eu tenha que demitir mais e levantar mais cedo. Me disseram que você chegou tarde ontem à noite. Está acontecendo alguma coisa? Eu tive que trocar a bomba do tanque a granel. Ah, é? Quer ajuda? Amor. Sophie, qual é? Sentar num banquinho consertando motos. Eu concordei com isso. Eu não quero você se esforçando. Filho, tá não, tudo bem. Eu tenho que me distrair um pouco, tá? Tudo bem, não é nada demais. Não me venha com essa. Nós dois sabemos que você vai estar lá daqui a 2 minutos. Sophie, eu tenho que continuar ativo. Não posso ficar sentado o dia todo. Sem riscos desnecessários. E fim de conversa. Sabe, eu queria poder conversar sobre isso algumas vezes. Eu tenho que me arrumar para aula, com licença. Vou sair um pouco, Marshall. Tá bom, pai. Tá tudo bem, tá tudo bem. Vamos lá, vamos. Vamos, Naná, vamos? Marshall! Você está bem? Tudo bem. Relaxa. Está com dor? Não. Tem certeza? Tenho. Quer ir até o pronto-socorro? Olha, hein? Eu estou bem, só que eu não consegui trocar a lâmpada. Eu... Vai levar um tempo, cara. Vai levar um tempo. Está tudo bem. Eu não consigo nem trocar uma lâmpada. Está tudo bem. Vai levar um tempo, filho. Uma lâmpada, pai. Nem isso. Aí, Bennett, já terminou a KTM? Por que não me chamou? Terminei. O que é que tem para o almoço? Não acha esquisito ter atravessado meio mundo atirando nos árabes e agora estar trabalhando para um? Já se deparou com um parente meu enquanto estava lá? Você é um idiota. É sério, meu primo Mahmoud. Não tenho notícias dele há um tempo. Acha que atirou num cara chamado Mahmoud, por acaso? Sobrancelhas juntas, nariz grande, meio barrigudo. Ele acabou de entrar para o terrorismo, então não vale a pena para você, mas eu posso dar um telefonema, sei lá. Eu sei que você acha que nós, fazendeiros, não sabemos nada de geografia. Mas a sua família é do Irã, então você é persa, não árabe. E já que o Irã faz parte da Ásia, você é asiático. Agora eu sei porque eu amo o molho ponzu. Olha, cara, eu quero agradecer. Pelo quê? Por me dar trabalho. Sei que está devagar por aqui. Você não precisa de mim. Não é caridade, garoto. Você reconstrói motores mais rápido que qualquer um que eu conheço. E já que eu te pago por hora, para mim está ótimo. Tá certo. Sua perna está melhorando? Vai indo. Já pensou em ser instrutor? Pode cobrar 100, 150 contos por hora. Um pouco mais do que eu te pago. Um pouco? Os caras adorariam aprender com você. Tem tanta gente fazendo isso, ninguém ia se interessar. Ficou maluco?
Se te virem na pista de novo do jeito que você pilotava... Olha, falar é bem fácil, cara. Acho que vamos fechar cedo. Por quê? Porque é o Chris e o meu primo. Amir Pasha Abdullah Gahara Shanlu Roguer. Mas ele atende pelo nome de Tony Pantera. Ele não veio só me cumprimentar. Rola uma treta? Eu corria pela equipe dele, quando a gente era mais jovem. Mas ele era meio esquentadinho, vivia se envolvendo em briga. E digamos que não acabou bem. E agora ele tem a própria equipe de corrida. E quando se trata de motos, ele gosta de gastar. Então, sorria. Então é aqui que os sonhos morrem, né? Tony, agradável como sempre. Cyrus, ainda a flor delicada, eu entendo. O porco não teve chance, mas ainda vai dar trabalho. Bennett? E aí, Kurt? Olha só, eu vou te contar, esse cara costumava me dar trabalho lá na pista. É, eu lembro. Parabéns pelo sucesso, cara. Valeu. É, eu soube que você se alistou. Fiquei surpreso. Mas, ei, você conseguiu voltar inteiro, né? Então isso é bom te ver. E aí, o que eu posso fazer por vocês? Eu preciso de um kit pra uma KX. Dianteira e traseira? O que você acha? Beleza, tem um kit KYB. Vem comigo. Corto pra esquerda. Eles estão sempre pegando você nesse setor. Eu acho que você tá pegando muito vácuo no Monte Whitney. Não, não tô não. Tá sim, cara. Isso aqui não é o X Games. Você tem que baixar a sua bola. Tem que distrair a plateia um pouquinho. Eu sei, você se sente um super-herói, mas na verdade você só tá perdendo tempo. É, com o investimento vai ser uma venda de $8,000. Que beleza, cara. Os pneus no chão. É assim que você vai rápido. Escuta teu irmão, moleque. Ele é profissional. É, cara, você tem que frear forte, viu? Aí você faz a tomada com atraso quando você sai pra esquerda. Você só tem que ter certeza de ter precisão. Tá, tá. Entendi. Ó, se fizer a curva atrasado pra esquerda, ganha 16 km por hora na saída da pista. É, mas aí vão conseguir te passar por dentro. Bom, é um movimento arriscado. Um movimento burro, se me perguntar. Bom, se vocês deixarem as motos amanhã, eu entrego até o final da semana. Tá. É, se ficar um cara pra trás, deixa ele passar, certo? Aí você entra tarde, acelera e passa por ele antes da próxima curva. Olha, Bennett, valeu. Mas é, eu tô tentando não misturar as linhas de corrida do Chris. Foi mal, cara. Desculpa, é que me saí bem naquela pista. Tava tentando ajudar. É, né? Mas sem ofensa, viu, Bennett? Mas é, como você disse, já faz um tempão, né? O que o Marshall tá tentando dizer é que ele estabeleceu as voltas mais rápidas em cada corrida, então ele sabe o que ele tá falando. É, mas o Kurt fez isso como profissional, em todas as temporadas. Profissional ou não, uma boa linha. Tudo bem, cara. Não, não, qual é? Profissional ou não, uma boa linha é uma boa linha. Se ouvir o Marshall, pode ganhar mais algum tempo. Ah, tá legal. Tá bom. Eu vou te falar uma coisa. Fica com esse kit A por um instante, eu já volto a falar com você. Vamos nessa, rapazes. Tá. Senhoras, vamos nessa. Não tinha que fazer isso, cara. Vão se ferrar todos. E aí? Quem é? Quem é? Eu tava assistindo essa professora outro dia e ela tava totalmente distraída com o que um cavalo tava fazendo. Era exatamente o que você me mostrou. As orelhas estavam balançando. Tem coisas que você não aprende na faculdade. É, bom, o cavalo estava incomodado com alguma coisa. A mamãe acha que é porque o assistente não dá banho. Então ele tá fedido. Ele tá fedido. Precisa de um banho. Você precisa de um banho. Você tá bem fedido. Quer tomar um banho? Já é hora. Vamos tomar um banho? Vem, vamos subir. Fala boa noite. Nana bem, amor. Legal. Esse foi o último. Muito bom. Ok. Arruma isso, tá? É, aqui tá o vazamento. Chave de grifo. Beleza. É isso. Ok.
pode segurar? Isso aqui? Bom, é bem aí. Segurou? Tá, pode ir. Ok. O que que você está remoendo? O Kurt Walker apareceu na oficina hoje. É. E quanto a você? Eu vou ter que vender essa coisa. Mas o que você vai fazer sem isso? Não interessa, eu tô com a hipoteca atrasada. Por que não falo nada, pai? Quanto? Pouco mais de 5 mil. Tá, tudo bem. A Sophie e eu temos uns dois na poupança. É, então guarde, tá? Se não chover, só vai aumentar. Queria deixar esse lugar para vocês. Não, não esquenta a cabeça. Ah, eu não esquento a cabeça, macho. Só que não tá tudo bem para mim. Meu Deus. Me desculpa. É que eu tô com muita graxa na mão. Tudo bem. Não, não. Desculpa, isso filho. Dói. Não fica com essa cara. Dói demais. Tá doendo, pai. Isso dói, é. Viu? É. Isso vai levar um tempo. Bom, aí, estamos cansados, estamos ficando relaxados, então eu acho que é melhor parar. Amanhã conversamos mais. Tá. Ok. Eu limpo aqui. Tem certeza? Tenho. Só ver como o Ray tá, por favor. Deixa comigo. Tá bom. Isso dói, né? É, dói. Boa noite, filho. Boa noite, pai. Mas que porcaria. Tudo bem. E lá vai ele. Cadê ele? Ridículo.
Não tem graça. E aí? Oi. Não faz nem um minuto que você tá esperando por mim. Eu sei. Uhum. Amor, não, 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 não. A sua perna, a sua perna. Eu te aguento, mulher. Tudo bem. Ah, eu engordei um pouco desde que o Ray Ray nasceu. É, tem razão, engordou. Ah, seu grosso. A gente tem que dar um jeito nisso. Ah, é? Uhum. Tá legal. O que deu em você, hein? Amanhã eu te conto. Tá. Instrutor, você quer subir numa moto? Eu só vou dar uma volta com uma molecada, amor. É um risco que a gente não precisa correr. A gente precisa da grana. Tá tudo bem, Marshall. Eu realmente não tenho tempo pra ouvir isso. Sophie, meu pai tá com a hipoteca atrasada. Do que você tá falando? É um emprego de meio período, algumas sessões por semana. Vai dar um dinheiro extra. Não. De maneira alguma, eu vou voltar a trabalhar na clínica. E parar a faculdade? Quem vai cuidar do Ray? A gente contrata uma babá, tá tudo bem. Mas você vai ter que trabalhar pra pagar alguém pra criar o nosso filho. Ia ficar presa na clínica, eu ia ficar preso na oficina com as motos e é isso. Eu quero mais pra nós, amor. Eu quero que tenha a sua própria clínica. Você lembra o que o médico disse? Uma queda, Marshall. Uma queda e você pode nunca mais andar. Sophie, um acidente de carro poderia fazer isso, mas eu dirijo todos os dias, não é? Eu juro, se eu vir você naquela moto, eu pego o nosso filho e volto pra Illinois com a minha mãe. Sophie, eu juro. Qual é, amor? Não se atrase pra fisioterapia. À venda. Cyrus, preciso que passe em casa à noite depois que a Sophie foi pra faculdade. Pra quê? Preciso que pegue a minha moto. Vou pra pista no sábado descolar uns clientes. É uma péssima ideia. Que horas quer que eu esteja lá? Glen Helen. Cara, isso é péssimo. Não acredito que não tem ninguém na pista de treino. Mas a pista R.E.M. com certeza tá cheia. Tá meio cheio para uma corrida local, não? Olha, faz tempo que eu não vejo assim. Aí, Forrest! Forrest! Oi! Ei, e aí, como é que você tá? Tô bem, é uma bela plateia de hoje. O que é que tá vendo? Kurt Walker tuitou para todo mundo que vai estar aqui hoje. Ele tá correndo? Não, mas Chris, o irmão dele, está. E todo mundo quer ver se eles conseguem ultrapassar a nova estrela em ascensão. O prêmio está em 4 mil hoje. Tem alguém rápido bastante? Não, ninguém vai ultrapassar os irmãos Walker. Eu nem gosto daqueles metidos à besta. Mas eles trazem uma plateia e tanto. Muito bem, eu vou nessa. Tchau. Se cuida, Forrest. E atenção, pilotos, inscrições até às 9 da manhã.
escolhemos um belo dia para vir na pista. É. Quer fazer o quê? Acho que eu vou correr. Tá, tudo bem. Não. Vamos ver se consegue dar uma volta antes. Opa, opa, peraí. Passear é uma coisa, apostar corrida não é prudente pra alguém no seu estado. Eu preciso da grana, Sarah. Cara, eu prometi pra Sol. Eu sei, deixa ela comigo. Ah, tá, vai ser bem convincente de uma cama de hospital. Vou correr com ou sem você, cara. Isso é uma péssima ideia. Tudo pronto, boa sorte. Obrigado. Próximo. Marshall Bennett. Oi, Charlotte. Bem-vindo de volta. Obrigado. Fica longe do aglomerado. E o que quer que faça, vá com calma ao pegar o Monte Whitney. Tá comigo. Cara, a moto nem tá ajustada. Vai dar tudo certo. É a última pista que eu corri. 4 anos atrás. Atenção, pilotos. Estamos prestes a começar. Você não é muçulmano? Só na frente da minha avó. Os novos nomes locais querem mostrar potencial. Todos têm seus favoritos. E vamos ver quem ganha. O azarão de hoje é um fantasma do passado. Olha só o que tá aqui. O R&M local, vencedor do Loretta Lynn, a classe 450 de 2015. Eu nunca mais ouvi desde então. Senhoras e senhores, usando o número 32, Marshall Bennett. Eu ouvi isso mesmo? Ele é mais burro do que eu pensava. Vai ser dada a largada. Vamos juntos! Bennett. É mesmo uma pena, bro. Entre os outros colocados, Marshall Bennett luta para continuar, enquanto Chris Walker continua em primeiro na segunda volta. Tudo bem, moleque. Metade da corrida e o resto dos pilotos está ficando sem gás. Vai. Vamos.
saiu da primeira marcha. Você tá bem? Tô. Arrasou, cara. Parou de desfilar, garoto? Olha isso. Marshall Bennett, número 32. Valeu, gente. 32% valeu. De desconto em tudo na minha loja. Eu vou ao banheiro, tá? Isso aí, legal. E aí, achou o quê? Gostei. É uma boa máquina. Dá para melhorar um pouco o preço? Talvez. Com licença, El.
vou esperar aqui. Vai. E aí, tudo bem? Não tem que vender mais, pai. O quê? Por quê? Consegui a grana. O que que você fez? Roubou um banco? Pior. Eu venci. Vou voltar a correr. Sophie. Sophie, pode parar, por favor. Amor, por favor. Eu não podia deixar ele vender a casa. O que você queria que eu fizesse? Você está completamente maluco, Marshall. Quando você quis servir, eu fiquei do seu lado. Quando te mandaram para o exterior, eu fiquei do seu Sophie, lado. Eu Quando entendo. Você se feriu, eu fiquei do seu lado. Eu te dei banho, eu esvaziei seu urinol. Não posso continuar me sentindo derrotado. Preciso poder dizer que eu tentei. E o que acontece se você se machucar? Porque é isso que vai acontecer. Vai acabar numa cadeira de rodas. Olha só. Eu sei. E eu prefiro arriscar do que morrer um pouco a cada dia. Eu quase te perdi uma vez. Não pode fazer isso comigo de novo. Amor. Sophie. Não. Vai embora, Marshall. Sou eu, querido. Podemos conversar? Tá, pode entrar. Você tá bem? Eu ouvi você. Vem sentar. Vem. Sophie, eu fui casado com uma piloto de helicóptero do exército por 22 anos. Então, o que está passando agora, eu sei bem como é. Quase não me casei com ela porque eu tinha muito medo de que um dia fossem bater na minha porta. E como você conseguiu lidar com isso? Bom, é simples. Eu não podia imaginar minha vida sem ela. Ela ficou no exército quase a vida toda. Foram tantas mudanças que isso acabou virando uma rotina. Até que um dia, ela foi a um exercício de treinamento entre tantas coisas. Eu sei que pareço um cara durão pra você, mas naquele dia, meu Deus, meu coração se despedaçou. Ela era o amor da minha vida. Ela me deu o macho. E tudo que eu sou, tudo que eu tenho de bom na vida, realmente, veio da época em que eu estava com ela. Então, se meu filho é o cara certo para você, não deixe as dúvidas controlarem as decisões que você toma, tá? Sério que ela te deixou voltar? Vamos conversar. Tá, eu preciso que seja sincero. Virar profissional é uma realidade? É. Muitos pilotos se recuperam de quedas. Tão ruins quanto a dele? Doug Henry, Trey Canard, é. Alguns com mais sucesso que outros. E quais as chances dele, de verdade? Eu não sei. Posso olhar a minha bola de cristal? Peraí, isso não é o bastante. O Marshall não é só um cara que faz motocross, ele é o pai do meu filho. A gente não pode se arriscar nessas pistas amadoras por $200 por corrida.
Você me quer nessa com vocês? Cyrus, olha bem nos meus olhos. Não tenta me enrolar e fala o que a sua intuição diz, por favor. Quer saber por que eu contratei ele? Claro. Imagine que tem uma loja de piano. E o Mozart entra pela porta, pedindo uma chance de trabalho. Foi assim que eu me senti quando ele veio procurar emprego. A minha intuição me diz que o Marshall é um dos pilotos mais habilidosos que eu já vi. E eu observo desde que era garoto. É uma coisa natural para ele. Mas ele ainda tem chance? Tem, pelo que eu vi ontem. Eu vou investir nisso. Eu vou patrociná-lo com tudo que eu tenho. Por acaso você sabe regular uma moto? Eu era o melhor chefe de equipe da região. Perfeito. Você é o chefe e eu sou a diretora da equipe. Esse é o acordo que eu fiz com o Marshall. Se me quiser nessa, é pegar ou largar. Tá de acordo? Eu não entendo desse lance de empoderamento feminino. Talvez seja o meu legado, mas de onde eu venho? As mulheres são vistas, não ouvidas. Nem muito vistas elas são. Beleza, então precisa de 60 pontos na AMA para virar profissional. O jeito mais rápido de fazer isso é ficar entre os 3 primeiros em 4 corridas classificatórias. Você tem habilidade, mas não tem resistência. Se o Walker tivesse se mantido o tempo todo, engoliria você. Vai levar um tempo para recuperar a força. E quanto mais forte ficar, mais seguro vai estar. Tudo bem, vai nessa. É? Tá legal. Sua vez, pai. Precisamos de você num programa intensivo de cardio de baixo impacto algumas semanas antes de voltar a pilotar. E para diminuir as despesas de viagem, vamos disputar em lugares mais próximos. Vamos conseguir o melhor equipamento e treinar regularmente na pista. Essa proteção vai te dar mais apoio e muito mais flexibilidade. O que você acha? É, tá bom. É? Tá meio duro ainda, tem que se soltar mais. Treina aqueles saltos, não queira exagerar. Não deixa a moto muito baixa. É uma manobra muito arriscada. Se concentra na aterrissagem. Toda a grana investida vai para ajudar a manter o teto de vocês. Vem, Harley. Desgraçada. Ai, desculpa, eu te assustei. Eu vou dar uma lição em você. Ah, é? Você e que exército? Tuller, Califórnia. Quem apareceu? Eu vou fazer a nossa inscrição. Beleza, mãe. Obrigado, amor. A equipe Panterra tá muito boa. Sempre aparece. E aí, beleza, Dixon? Quem são aqueles? Os filhos do Kurt, mecânicos da equipe Iron Grip. Será que eles têm uma massagista? Se tiverem, você tá na roça, amigão. Primeira corrida classificatória. Não vejo ninguém alcançando o Chris Paul. Ele dominou nessa... Uh!
Eu hesitei muito, analisei demais. Amor venceu outros 20 pilotos. Quarto lugar são 18 pontos, nada mal. É isso que eu te falo, tem que ir até mil? É, orgulho. Segunda corrida classificatória. E vão ser Walker, McLean e Bennett, os três primeiros lugares. Terceiro lugar, $1.500. Que maravilha. Você tava incrível, amor. Tenho que baixar a traseira e endurecer a dianteira pra virar mais fácil. Ok, sem problema. Posso ser mais rápido. Terceira corrida classificatória. Número 1, Chris Walker, ficando na frente dessa equipe habilidosa. Com mais duas voltas, Walker finalmente está se afastando. Não, tudo bem. É, foi ótimo. Ai, cara, você tem que melhorar muito ainda a sua linha, tá? Você tem que pensar melhor na sua linha. Ah, é? E por que isso? Valeu, cara. Mais uma corrida e ele vira pró. E é você quem vai encarar o cara. Valeu. E aí? Valeu. É isso, equipe. Victorville é a próxima. E desde que fique entre os 10 primeiros, vai ter os pontos que precisa. E já chamamos a atenção dos patrocinadores. Dá a mãozinha pra mamãe. Obrigada. Vai. Todos nós, por favor, não fazemos isso há um tempo. Nunca devíamos ter parado. Senhor Deus, somos gratos pelo tempo que ficamos juntos. Agradecemos o teto sobre nós, a comida diante de nós e, principalmente, a boa companhia. Até a do Cyrus. Amém. Amém. Come os legumes. Tá com fominha? Victorville, Califórnia. O terreno é mais difícil do que eu pensei. Temos que deixar a moto mais macia. Pega a ferramenta para mim. Papai, tem 32. Muito bem, querida. Olá, senhor. Estou procurando o Marshall. Oi, sargento. Riley. Oi, cara. Oi. Oi. Ah, que bom ver você. Desculpa não ter respondido os e-mails. Tudo bem. O importante é que você tá bem. Eu fiquei muito mal por um tempo, sabe? Ah, a Rebecca tem uma coisa que ela quer te dizer. Ah, é? Oi, querida. Obrigada por trazer meu pai pra casa. Não foi nada, amorzinho. Seu pai é ótimo. Obrigada. Ah, que é isso. Essa é a minha esposa, Sophie. Oi. Esse é meu pai, Muito Carl. Muito prazer. O Ray Ray tá ali. Esse é o meu bom amigo, Cyrus. Eu sou o Riley. Muito prazer. É meu. Como sabia que eu tava correndo? Eu também acabei voltando a pilotar. É como se fosse uma terapia. Ah, é? Com um grupo de apoio veterano, VTMAX. É, um dos caras viu sua última corrida e falou seu nome. Eu não acreditei nele no começo. Legal. É ótimo te ver, cara. O Bennett gosta de ir pela linha de fora. Se ele sair, você vai por dentro.
Se ele entrar, você vai por fora. Tá, entendi. Você é mais veloz que ele nas transições. É aí que pode superá-lo. Foco. Tudo bem. Beleza. Ah, é? Quarta corrida, classificatória. Que batalha pelo primeiro lugar. Bennett decidiu que ficaria no topo, mas Walker está batalhando para manter a posição. Vamos lá, amor. Vamos. Isso, continua assim, Walker tem uma manobra na curva 2, mas ele não alcança o Bennett. Agora só resta duas voltas. Droga! Ai, meu Deus! Essa aí doeu, hein? Caramba, o Bennett saiu da pista! Esperamos que ele esteja bem. Droga! Vai, anda logo, eu fico com o menino. Fica aqui. Eu volto logo. Peraí. Bora sair daqui. Aí, ô palhaço. Eu sei o que você fez, seu monte de lixo. Ou você é muito pela saco, ou você não tá muito bem da vista não, baixinho. Fratura oblíqua na tíbia. E isso na perna boa. Com essa lesão... Acho que ele não deveria pilotar, mas acho que já ouviu isso. Já. Eles são piores que viciados. Quanto tempo Eu sei até? O que vai perguntar. 8 semanas no mínimo, antes de subir de novo na moto. 12 semanas seria melhor, nunca mais seria perfeito. Eu venho vê-lo amanhã. Valeu, doutora. Já eram as classificatórias. Espera aí. Me dá um tempo. Eu posso falar um minuto com ele? Claro. Amor. Amor. Eu não sei no que eu estava pensando, amor. O quê? Do que você está falando? Não, você estava certa. É muito arriscado. É muito arriscado. Para. Pilotar faz parte de você. Eu percebi isso quando eu disse aceito. Isso faz parte de você. Obrigado.
Pelo quê? Por me deixar dizer que eu tentei. Chega pra lá. Vem cá. Olha, eu acho que eu vou tirar uma folga no próximo semestre e voltar. Não, amor, não. Não, meu amor, é só por um tempo. Pra gente não ficar tão atrasado. Entendeu? Quando eu melhorar, eu vou consertar um montão de bikes. E vou ensinar um montão de crianças a andar. E vou fazer tudo o que for possível pra você ter a sua clínica. Eu te prometo. Eu te amo. Eu te amo tanto. Três meses depois. Ô, Cyrus. Cyrus! E aí? A moto já tá boa. Pode me dar uma mão? Já tô indo. Tudo tranquilo. Bem. Valeu aí. Tá. O almoço chegou. Sophie. Cyrus. Faz o que na clínica? Pede pro animal ficar de lado e tossir? Não. Dou injeção, examino os dentes, faço teste para doenças. E a castração? Uhum. Também faço. Aposto que é muito boa nisso. Nunca se esqueça. Fala aí, brigão. O que você quer, Tony? Eu vim ver o Bennett. Tenho uma pergunta pra ele. É só isso que sabe? Como é que é? Vai embora, Tony. Tô curioso. É, dá o fora daqui, idiota. Ninguém te chamou na conversa, garota. O que você disse? Dá meia volta e sai da oficina. Só quero saber se ele aguenta. Opa, opa, calma aí. Tá tudo bem. Qual o seu problema? Simples. Acha que consegue derrotar os irmãos Walkers? Se eu não tivesse ferido? É, claro. Eu acabaria com eles dois. Ok, então. Quero te mostrar uma coisa. Tá vendo isso aqui? Rental 97. Um idiota mexeu na minha moto. Perdi minha chance. Eu me lembro disso. E tá vendo isso? Isso é por ajeitar a cara dele. Me lembro disso também. Se tem uma coisa que eu não faço, é mexer na moto de um piloto. É, mas um colega seu mexeu. Deve ter mexido. Mas ele não é mais o meu colega. O Chris é o da equipe. Tínhamos um acordo quando eu patrocinei ele. Quando ele virasse profissional, levaria a empresa Pantera Race com ele. Ao invés disso, ele pulou fora e levou a Iron Grip com seu irmão idiota. É por conta disso que eu quero acabar com a raça deles. Mas sabe quem é melhor? Você. Quero que você faça os dois comerem poeira. Tá falando sério? Nunca falei tão sério. Eu não posso correr por um tempo. Quanto tempo? 4 a 6 semanas. Fratura estável ou oblíqua? É estável. Você tá bom, já tá curado. Desculpa, você é médico? Sabe quantos ossos eu já fraturei? Se eu pedisse para o meu terapeuta fazer sua mágica voodoo em você, ficaria recuperado na hora. Iria para as últimas classificatórias. No Loretta Lynn? Não posso fazer isso. Eu não tenho grana. No Tennessee... Eu posso bancar tudo. Combustível, hotel e colocamos você lá.
E 2 meses depois, competição Lucas Oil Pro de Motocross. Você vai ter que vencer. Use nosso patrocínio, mantenha a coisa... Loretta Lynn. Mas o que, que você quer? Que a Pantera Race vire profissional. Finalmente. Você topa? Competição Lucas Oil Pro de Motocross começa na histórica pista Glen Helen, no glorioso sul da Califórnia. Sim, é uma pista muito popular por permitir muitos saltos e oferecer elevações variadas. Encontramos muitos pilotos treinando aqui o ano todo, incluindo o número 8, Chris Walker. Hoje ele marca sua primeira corrida profissional com Iron Man. Tudo pronto, Ray. Ele é o irmão mais novo do campeão do ano passado, número 88, Kurt Walker. Pois é, Chris ficou entre os 3 primeiros em todas as classificatórias. O talento está mesmo presente nesta família. E eu não ficaria surpreso de ver os dois no pódio hoje. Prontinho. Sem... Toma. Ah, beleza. Qual é o nome de vocês? Vitória e Rebeca. Vitória e Rebeca. Que nomes bonitos, né? É, muito bonitos. Valeu, viu, meninas? Obrigada. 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 Ei, Tony. Tony, espera aí. Você pensou sobre o que a gente discutiu? Olha, Sophie, sem ofensa. Mas você não tem muita experiência. Como assim? Eu cuidava de tudo muito bem até você aparecer. Por meia temporada. Eu faço isso há 20 anos. Tá, mas eu posso ajudar você no trabalho. Eu sou a gerente da clínica, eu sei delegar as tarefas. Mas não pode ser a diretora. Eu sou o diretor da equipe. Eu pago por tudo isso. Você tem outras ideias? Relações públicas. Vou ajudar a conseguir patrocínio. E que tipo de qualificação você tem para fazer isso? Os patrocinadores são homens e eu tenho peitos. Fechado. Aí, rápido, rápido. Olha, olha. Olha, depressa. Opa, opa, calma aí, grandalhão. É só isso que eles vão conseguir fazer hoje. Se classificar em nono. Eles não estão com nada. Aí, olha só quem é. E aí, amigão? E aí, bom te ver. E aí, cara? Valeu por ter vindo. Eu não perderia isso. É. Eu te trouxe uma galera pra torcer. Ah, é? Eles são do meu grupo de apoio. São fanáticos pelo esporte. Sou o Justin. É uma honra te conhecer, senhor. Prazer em te conhecer. Eu sou o Dustin. E aí? Prazerzão. Brad. E aí? Atenção, oi, Greg. Atenção. Muito prazer. Todos os pilotos para o portão de entrada. E aí, já fez o alongamento? Já. Legal. Ô, Júnior, chamei patrocinadores hoje, mas são bônus de patrocínio. É o único jeito de mantermos essa coisa andando. Mostra a eles o que sabe. Hoje temos um dos maiores públicos para a abertura da temporada. Mais de 20 mil pessoas vieram ver qual desses pilotos vai levar o prêmio de $25 mil. Valeu. Obrigado. Agradeço. Aí, Bennett. Eu vim para ganhar essa corrida. Meu irmão e eu, primeiro e segundo. Então fica longe da gente. É, eu te vi nas classificatórias, Chris. Superamos você em mais de 4 segundos, amigão. O que eu sei é que você é uma cópia barata do seu irmão. E é por isso que eu vou vencer você também. Sai fora. Marshall Bennett, número 32. Fica de olho nele. Ele não estava ferido. Projéteis e granadas não impediram este homem no Afeganistão de pilotar. Pense em dar o seu apoio quando ele subir no pódio. Deixa comigo. Valeu. Senhor, com licença.
Vejam, o Bennett é a nova aquisição da equipe Pantera. Eu não sei quais são as chances dele. Ele fez uma pausa de 4 anos do motocross para servir o exército e ainda voltou ferido. Legal, é uma surpresa que ele ainda esteja aqui. Vai com tudo. Parece que vamos ter uma disputa difícil entre a equipe Pantera e o ex-piloto deles, Chris Walker. Mantenha o foco na frente. Eu cuido de quem aparecer. Muito bem, faltando agora 2 minutos, nosso melhor piloto classificado, Justin Muscat, número 14. Ele parece bem confiante. E aí? Como é que foi? Ótimo, falei com 8 patrocinadores. A E3 parece bem interessada. E3? Eles são bons. Eu sei. Bom trabalho. Obrigada. Beleza, bora lá, gente. Legal, faltando 30 segundos, o campeonato Pro Motocross em Glen Allen está prestes a começar. Isso vai diminuir um pouco o grupo. Essa primeira curva sempre mostra quem está nessa pra valer. Chris Walker já conseguiu ficar na frente do grupo. Quando passam pela ponte Yamaha, o 48 e o 14 lideram a corrida. Indo pro meio do grupo, número 32, Marshall Bennett. E o número 14 assume a liderança quando descem o Monte St. Helens. Oh, Bennett e Foster estão numa pequena disputa enquanto passam pela ponte. Walker está fazendo uma primeira volta firme enquanto sai do canyon. Seu irmão Kurt não está muito atrás. Faz sua manobra em pleno ar. Número 32, Marshall Bennett, também está se aguentando enquanto enfrenta a dificuldade do canyon. Número 88, Kurt Walker, passa o 79 e segue para o trajeto reto. Apertada, pessoal. Temos excelentes pilotos aqui hoje. Qualquer um pode sair vencedor. Justin Muscat continua liderando a corrida. O 88, Kurt Walker, está a 1000. Passa para o terceiro lugar quando ultrapassa o número 58. Eu tô achando, vai ter pelo menos um Walker no pódio hoje. Nossa, o 48 leva o maior tombo enquanto Bennett se aproxima do líder. Na curva 9, o líder da corrida número 14 com a equipe Iron Grip dos irmãos Walker se aproxima. E bem atrás deles está Marshall Bennett. Nossa, veja
Vocês não são o macho Bennett? Ele achou seu estilo e segue rasgando. Agora Bennett está na cola dos líderes do grupo enquanto se aproxima da curva 1. Bennett está tentando ultrapassar enquanto se aproxima da extremidade da ponte. Bennett vai rasgando e passa Kurt Walker. Que manobra do Bennett! Eu não previ isso. Ele está em terceiro lugar agora. Faz bloqueio em Bennett, derrubando ele da moto. Ah, caramba. Uma manobra agressiva do 88. Bennett corre para retomar a corrida, mas está perdendo posições a cada segundo que passa. Muito ruim para ele. De volta para a moto, mas tem que percorrer uma longa distância. Restando apenas 3 voltas e o 14 volta ainda desistir. Está na liderança da corrida, com Kurt e Chris se aproximando. De volta à 8ª posição, Bennett está insistindo. Ele não desistiu ainda. Deixou o irmão passar. Kurt está ameaçando o líder da corrida, Justin Muscat. Faltando 2 voltas e Kurt Walker aperta cada vez mais o número 14. Kurt chega bem perto e vai tentar a ultrapassagem. Contato! Muscat está fora da pista! Isso! Kurt agora tem a liderança com o irmão mais novo logo atrás. A equipe Iron Grip tem vantagem. Então olha essa batalha na extremidade da ponte. Marshall Bennett conquista mais 2 posições. Voltou ao terceiro lugar. Bandeira branca! Última volta! Nossa, olha isso, Gorman. Bennett está com tudo para tentar vencer. Os Walkers dão a volta na ponte e amarra, e o 32 se aproxima. Ele é o homem com uma missão. Em primeiro, Chris Walker. Em segundo, Kurt Walker. Em terceiro, Marshall Bennett. Vamos lá. Conseguiu voltar, eu não acredito! Acho que ele não fica em terceiro, não. Vamos lá! E Bennett passa Kurt Walker de novo. Isso vai deixar Kurt muito zangado. Nossa, o 88 dá um mergulho! Bennett está em segundo e a reta final. Será que ele vai alcançar o Chris Walker? A bandeira quadriculada aparece! Acho que isso nunca foi feito antes. Meu Deus! E Chris quase perde a moto na aterrissagem. Estamos certos.
Russell Bennett vence o campeonato. Lucas Oil Pro e Glenn Helen. Esse é meu filho. Vai lá, vai lá. Prêmio de $25,000. Isso é seu, cara. Tá falando sério? O Pantera virou pro. Valeu, cara. Ei, Marshall, podemos fazer uma breve entrevista? Claro. Marshall, na metade da corrida, você saiu da pista. Achou que ia conseguir voltar para a disputa? Eu não sabia. Mas eu tinha que tentar.